Hoje a gente vai estar falando sobre parede abdominal, falando um pouquinho sobre anatomia, como que a gente pode avaliar esse exame de parede, que é um exame que tem sido aumentado aí a sua demanda, muitos médicos têm solicitado como exame de rotina, num pré-operatório, num pós-operatório, principalmente para cirurgias plásticas, e também tem a sua demanda aí, principalmente com a avaliação de hérnia. Então, a gente vai estar abordando um pouquinho sobre isso, como se fazer esse exame, qual é a abordagem correta para a gente poder estar realizando. Bom, então vamos falar um pouquinho do exame hoje. Então, as principais indicações, da ultrassonografia de parede abdominal. Nas avaliações, como eu falei, de pré ou pós cirúrgicas, principalmente, na pesquisa de hérnia, de coleções, de algumas nodulações que possam já apresentar, ou de hematomas pós, lesão, trauma ou até no pós cirúrgico. O principal transdutor que a gente vai utilizar é a sonda linear, multifrequencial, que vai poder fazer uma resolução melhor, já que normalmente a gente não precisa de uma penetração tão grande. Mas, em alguns casos, pode ser necessário o uso do transdutor convexo, tá? Se a gente for precisar fazer um abdômen globoso, com uma coleção muito grande, que a gente precisa de profundidade. O convexo ajuda também nessa avaliação. É importante, nesse exame principalmente, a gente ter uma boa noção de anatomia. Saber o que a gente está procurando, aonde a gente está procurando, quais são as estruturas que aparecem para a gente na tela. Por quê? Porque a gente vai ver, existem vários tipos de hérnia, por exemplo. E a anatomia vai ser importante para a gente classificar essas hérnias. Então, avaliando, segundo aqui essa imagem aqui na tela, deixa eu pegar aqui a caneta. Pegando aqui a imagem na tela, a gente vê de fora para dentro, acima da linha arqueada, que a gente vai ver no próximo slide, a gente vê primeiro a pele, tecido celular subcutâneo, o músculo e a aponeurose, fáscia transversal, aqui após os músculos, o tecido adiposo extraperitoneal e o peritônio. E entre essas faces, a gente vai ter alguns vasos e nervos, e também a gente vai ver que são importantes, principalmente na região mais inferior e no andar inferior. Abaixo da linha arqueada acontece um fenômeno que a gente vê, ó, no, na parte superior, no andar mais superior até a região umbilical, a gente vai ver que existem os músculos, da parede abdominal, o oblíquo interno, oblíquo externo e transverso, e o reto abdominal. Esses oblíquos, tanto os oblíquos quanto os transversos, eles vão emitir a aponeurose e elas vão passar parte anterior ao reto abdominal, parte posterior ao reto abdominal. Porém, quando chega abaixo dessa linha arqueada, todas as aponeuroses vão passar anteriormente ao músculo reto abdominal. E aí, na região posterior, não vai ter mais essas aponeuroses. A única estrutura que vai ter atrás do músculo reto abdominal é a fáscia transversal. E tecido adiposo extraperitoneal e o peritônio. Isso é importante porque a gente vai ver se existe um tipo de hérnia que acontece nessa região. E com a imagem, do ultrassom, a gente consegue ver essas estruturas. Então, por exemplo, aqui nessa imagem a gente vai ver, ó, pele, tecido celular subcutâneo, a parte muscular, então o oblíquo externo, oblíquo interno, transverso do abdômen, e a cavidade peritoneal.
Aqui a gente vai ver aquela parte, né, da fáscia transversal, da gordura extraperitoneal e o peritone, que acaba sendo uma faixa bem fina, na maioria dos casos. Mas, medialmente, aqui não é medial para lateral, mas aqui, assim, mais lateral no paciente, aqui mais medial. A gente vai ver, né, o oblíquo externo, o oblíquo interno, o transverso do abdômen e o reto abdominal. Tá? Então, eles vão, ó, bem, daqui de fora, aqui para o meio, mais central, onde parece o reto abdominal. Sendo que, ó, aqui é aquela imagem que eu falei, aonde é acima da linha arqueada, aonde as fáscias, as aponeuroses dos músculos, elas vão passar, ó, parte anterior ao reto abdominal, parte posterior ao reto abdominal. Nessa outra imagem, já seria abaixo da linha arqueada, aonde todas as aponeuroses se juntam e passam anterior ao músculo reto abdominal, tá? E a gente vai ver, como eu falei, que é importante isso para a gente saber classificar, então, esse tipo de hérnia. Então, falando de hérnia, qual é a definição realmente de hérnia? Então, hérnia, ela é uma protrusão de conteúdo abdominal, seja estruturas, vísceras e intra-abdominais, através dos planos da parede abdominal. Então, conteúdo abdominal vai passar por algum orifício, como a gente vai falar aí, um colo herniário, e vai ter uma protrusão pela parede. Porém, a parede continua íntegra, tá? Não vai ter uma ruptura aqui dessa pele, desse tecido subcutâneo. Ela mantém, né, respeita a integridade dessa pele. O colo herniário seria o orifício na camada músculo-aponeurótica na parede abdominal. Então, o colo herniário seria onde aqui entre os músculos existe alguma falha, alguma lesão que facilite a saída desse conteúdo abdominal para a parede, a parte mais externa da parede abdominal. E o saco herniário vai ser composto pelo peritônio dessa região mais interna, que acabar fazendo um saco, e que foi protuso, né, pelo colo, junto com esse conteúdo que saiu do abdômen. Pode ser gordura, pode ser alça, pode ser até um órgão. Então, esse saco herniário então vai ser formado então pelo peritônio e por esse conteúdo que foi herniado junto aí ao colo herniário. E os principais tipos de hérnia. É importante a gente ter essa noção, porque muitas vezes vai vir, ou vem no pedido já dizendo qual é o tipo de hérnia, ou a gente vai ter que classificar para também ajudar o colega, o cirurgião, a decidir aí qual vai ser o melhor plano cirúrgico para esse paciente. Então, as principais, né, são as hérnias inguinais, seja interna ou externa, ou direta ou indireta, ou a íngnio escrotal. As hérnias epigástricas, então, a hérnia inguinal, claro, na região inguinal. Hérnia epigástrica, na região epigástrica, ou na linha alba. A hérnia umbilical, na cicatriz umbilical. Hérnia de Spigel, que é relacionado àquela questão da fragilidade que acontece abaixo da linha arqueada pela aponeurose dos músculos da parede abdominal. E a hérnia femoral, que acontece no anel femoral, um pouco abaixo ali da região inguinal. E a hérnia incisional, que vai acontecer em algumas áreas de cicatriz cirúrgica ou de lesão, que já houve ali uma lesão dessa parede abdominal, e aí favorece ali a fragilidade, a fraqueza dessa parede. A incidência dessa e característica dessa de cada tipo de hérnia, né? A hérnia inguinal, ela é a mais frequente, está relacionada aí a 70% dos casos de hérnia.
onde desses casos 80% são em homens. A hérnia inguinal em mulheres é mais raro, mas acontece. Entre os pacientes de 20 a 40 anos, 65% de hérnias acontecem à direita e 7% bilaterais. É importante, o ideal sempre é que o colega, quando peça o exame, ele peça um exame bilateral. Porque às vezes o paciente tem uma manifestação clínica de um lado, ele queixa de dor ou tem um abaulamento, mas ele pode ter já um início de uma outra hérnia do outro lado, um lado contralateral a essa manifestação, que ainda não se manifestou, mas já tem. E aí é importante para que quando vai fazer a cirurgia de correção, o cirurgião já possa abordar as duas, e não fazer uma e esperar a manifestação para fazer a outra. Nos casos de pacientes acima de 40 anos, essa lateralidade acaba sendo igual, tanto à direita quanto à esquerda, a incidência é parecida. E aumenta aí a incidência de lesões bilaterais. Então, 40% dos casos são bilaterais, aumentando ainda mais a importância dessa solicitação, do quadro bilateral. Às vezes eles só pedem exame de parede abdominal, região inguinal direita, região inguinal esquerda, mas eu na prática acabo fazendo as duas, tá? Porque na maioria dos casos, aonde eu trabalho, não ganho lá por produtividade, ganho pela agenda e acabo fazendo para facilitar a vida do paciente. Mas quem ganha por produtividade é importante você fazer, ou tentar entrar em contato com um colega e já pedir, orientar para pedir sempre os dois, tentar fazer essa conversa aí para poder ter um melhor atendimento desse paciente. Na hérnia umbilical, que vai acontecer na cicatriz umbilical, ela acomete aí em 10% dos casos. É mais frequente em adultos e 65% em mulheres. Por que normalmente acontece em mulheres? Principalmente mulheres que vão ter a gestação, aumenta o volume abdominal e aí favorece ali a distensão da região umbilical. Tá? E facilita então a formação da hérnia umbilical. Pode acontecer em crianças, até recém-nascidos principalmente, mas isso acontece por causa do cordão umbilical, que ainda vai ser obliterado, vai acontecer a cicatrização para formar realmente a cicatriz umbilical. Então é comum ter uma hérnia umbilical nos até 2 anos de idade. A cirurgia só é feita a partir dos 2 anos, que aí realmente manteve essa hérnia ali na região umbilical. Antes disso, normalmente a gente pode até, se vier o pedido, a gente relata, mas podendo corresponder a um processo fisiológico. As hérnias incisionais também são responsáveis por 10% dos casos, e aí tem que ter uma história, né, ou de um trauma, de uma ferida nessa parede, ou de uma cicatriz por causa de uma cirurgia. A hérnia femoral, são 5% dos casos de hérnia, sendo que 80% dos casos são em mulheres, e também normalmente por causa dessa questão de aumento do volume abdominal, facilita, favorece aí a aumento da pressão para poder herniar pelo canal femoral. Mas é uma hérnia difícil de diagnosticar, normalmente o diagnóstico é feito num caso mais de urgência, onde já estrangulou, está com quadro de dor, e aí facilita a gente poder detectar, porque o paciente vai apontar para a gente onde que é a dor. E as hérnias epigástricas é o menor dos casos, em torno de 5%, mas vai ter uma região ali na linha alba, mais no andar superior. Falando então um pouquinho de hérnia inguinal, como eu disse, são as mais frequentes, então é importante a gente ter uma boa noção. Sua anatomia sonográfica.
normalmente é pobre em referências anatômicas. A gente vai usar aí normalmente o tubérculo púbico, os vasos silíquos externos e os epigástricos inferiores. Eles vão ser sempre alguns marcos que a gente vai ver até para classificar o tipo de hérnia inguinal. Esses vasos epigástricos, eles vão estar na face posterolateral dos músculos retos abdominais e tem comunicação com os vasos silíquos externos. Então, a gente vai ver que ele vai estar mais superiormente, vai ter o músculo reto abdominal e esses vasos epigástricos vão estar abaixo dele. A gente, quando for descendo a sonda pelo abdômen do paciente, seguindo a borda mais lateral do músculo reto abdominal, a gente vai perceber que esses vasos eles vão se lateralizando até que eles vão chegar próximo aos vasos ilíacos, tá? Na próxima imagem fica mais fácil de evidenciar. Então, essa primeira posição, a gente vai estar com a sonda bem próxima ao músculo reto abdominal, na parte mais superior do abdômen, ali próximo da cicatriz umbilical. Então, a gente vai ver o músculo reto abdominal, sua face mais lateral e os vasos epigástricos, logo a face mais posterior, mais distal aí do reto abdominal. Quando a gente vem para a região inguinal, a gente vai ver, se a gente botar próximo aos vasos ilíacos, a gente vai ver o canal inguinal, artéria e veia ilíacas e os vasos epigástricos. E quando a gente desce um pouco mais, a gente vai ver a artéria e veia femoral e a região púbica aqui também. Tá? A gente vai usar um pouquinho aqui essa região também para poder avaliar aí o tipo de hérnia. Então, falando um pouquinho da hérnia inguinal indireta. É importante entender que a estrutura herniada, ela vai acontecer por dentro do canal inguinal. Então, já tem um caminho, uma fragilidade nessa parede. A hérnia vai aproveitar a fragilidade por esse canal inguinal e vai entrar ali pelo canal. Então, ela acontece indiretamente à parede abdominal. Ela não vai passar pela parede. Ela vai aproveitar um orifício já existente. Esse saco herniário, ele é importante entender que ele tem a relação ali com os vasos epigástricos inferiores, aonde o saco herniário ele vai passar lateralmente aos vasos epigástricos. Então, a gente tem aqui os vasos ilíacos, o canal inguinal e os vasos epigástricos mais medial. Aqui é a região púbica, para a gente poder entender anatomicamente. Então, o canal inguinal fica mais lateral aos vasos epigástricos. Então, o saco herniário vai passar mais lateralmente aos vasos epigástricos. Normalmente, tem relação com alteração congênita, aonde o canal inguinal ele não oblitera totalmente. Ele pode manter uma persistência desse canal e aí acontece então a herniação. Eu já falei na aula de bolsa escrotal, a gente vai rever essa aula e eu vou abordar um pouquinho mais isso, tá? Sobre essa questão da permanência aí desse conduto peritone vaginal. Nas causas adquiridas, acontece um alargamento e uma frouxidão desse anel inguinal, tá? Principalmente do anel inguinal interno ou profundo. E aí acontece, então, a facilidade do conteúdo abdominal se herniar por dentro do canal inguinal. A sustensão, ela pode ser variável, ela pode pegar só a parte mais proximal ou chegar até a região do escroto, chamada, né, de hérnia inguinoescrotal, que vem da região inguinal até o escroto. E normalmente é mais frequente em homens e à direita, tá? Então é importante só a gente sempre guardar essa questão da lateralidade. Então, saco herniário, a lateral,
aos vasos epigástricos, no caso das indiretas. A imagem pelo ultrassom, o que a gente vai ver então nas indiretas? Como eu falei, ó, então está aqui o canal. Primeiro, a gente vai ver uma hérnia passando por um canal inguinal, onde vai estar o folículo espermático. Então, a gente vê aqui, ó, o canal inguinal, a hérnia vindo e tendo aqui o maior saco herniário, já próximo do saco do escroto, tá? Então, aqui é o canal inguinal. Nessa outra imagem, que é normalmente a imagem que eu mais faço, aonde a gente vai ver os vasos ilíacos de um lado, o púbis do outro lado, então aqui mais lateral, aqui mais medial, e os vasos epigástricos. A hérnia, então, está aparecendo mais lateral aos vasos epigástricos. Esses vasos epigástricos, então, estão mais mediais. Então, hérnia indireta. Tá? Mais mostrando, né, a questão do normal, como que deveria ser os conteúdos abdominal dentro da cavidade abdominal, o testículo dentro da cavidade escrotal, o canal inguinal obliterado ali só passando o funículo. Na hérnia inguinoescrotal, então o conteúdo vai passar desde a cavidade abdominal pelo canal inguinal e chegando à cavidade escrotal. Na hérnia só inguinal, ele chega e entra no canal inguinal, mas não chega a acessar totalmente o escroto, tá? Só para ter essa diferenciação. E na hérnia direta? Na hérnia direta, como o nome já diz, as estruturas elas vão passar diretamente pela parede abdominal. E um local importante que acontece isso é o triângulo de Reichenbach, que eu vou mostrar a seguir. O saco herniário, ele vai se encontrar medialmente aos vasos epigástricos inferiores, diferente da indireta que fica lateralmente. Então, aqui na imagem, eu tenho, ó, o canal inguinal, os vasos epigástricos, e a hérnia fica o quê? Medial a esses vasos. Tá? Então, ela fica mais medial e os vasos epigástricos mais laterais. Normalmente adquirida, acontece pela fraqueza da parede e ela é mais comum. E quais são as causas para isso? Principalmente paciente obeso, aí acontece o aumento do próprio abdômen, né? A parede fica mais distendida e aí acontece uma fragilidade. Mas existe as congênitas, por causa de uma inserção alta da ponderose do músculo oblíquo interno e transverso. E aí, o triângulo de Reichenbach acaba ficando mais frágil, sem o reforço dessa aponeurose. A incidência vai acontecendo, aumentando com o aumento da idade, por causa também da própria fragilidade muscular. O paciente vai envelhecendo, vai perdendo a fragilidade, a força muscular, o tecido muscular, e com isso também acaba facilitando essa herniação pela parede. É mais frequente bilateralmente e raramente em cartera. Por quê? Porque o anel inguinal, o anel herniário, ele é muito mais largo que o anel inguinal. Tá? Então, a chance de comprimir essa hérnia é muito menor. Então, falando aí do triângulo de Reichenbach, que é aonde acontece a maior facilidade de ter uma fraqueza muscular nessa parede. E aí, quais são os limites dele? Mais lateralmente, a gente vai ter os vasos epigástricos inferiores. Medialmente, a gente vai ter a borda lateral do músculo reto abdominal. E inferiormente, a gente vai ter o ligamento inguinal. Nessa região, acontece, como a gente viu antes, ali abaixo da linha arqueada, aonde as aponeuroses vão passar só anteriormente ao músculo reto abdominal, e aí com isso facilita a herniação por essa região.
Então, no ultrassom, como a gente vai ver isso? Então, ó, aqui está o saco herniário, o anel herniário, né? Aqui também. E aí a gente vai ver, ó, os vasos ilíacos, o vaso epigástrico inferior e a hérnia, aonde a hérnia vai estar medialmente aos vasos e os vasos lateralmente à hérnia. Então, a gente vai sempre utilizar os vasos epigásticos como referencial aí para a gente poder classificar essa hérnia. Na prática, é muito importante classificar direta ou indireta? Acaba que não. É mais didaticamente, tá? Normalmente, a gente fala que tem hérnia inguinal, porque o planejamento cirúrgico, abordagem cirúrgica vai ser praticamente a mesma. Exceto quando, é uma paciente que tem uma hérnia ínguino-escrotal, ou então é uma hérnia muito volumosa. Aí é importante que diferenciar, tá? A hérnia femoral. O que vai acontecer, como o próprio nome diz, que a estrutura herniada vai passar pelo canal femoral. Então, o saco herniário, como a gente vai conseguir diferenciar isso? O saco herniário vai estar passando abaixo do ligamento inguinal, tá? Então, a gente vê aqui na imagem, ó, o ligamento inguinal e o saco herniário aqui embaixo. Se fosse, uma hérnia inguinal, esse saco herniário vai estar acima do ligamento. E ele normalmente acontece medialmente à veia femoral. A veia femoral aqui, saco herniário mais medial a essa veia. E superiormente a junção saceno-femoral. Tá? Saceno-femoral, ele normalmente vai ficar mais acima. A epidemiologia. Normalmente é uma hérnia rara, mas como eu já falei, né, é mais comum em mulheres. Por quê? Por causa dos hormônios, do aumento da pressão intra-abdominal, na gestação, e mais comum também à direita. Diagnóstico, como eu disse, é difícil e é feito normalmente mais no caso agudo, com os casos de estrangulamento, onde a paciente vai queixar de dor, mais desconforto. Existe estrangulamento com mais facilidade, já que o anel é muito mais estreito. Então, esse colo é estreito e aí facilita ali estrangular esse saco herniário. Tá? E aí, no ultrassom, o que que a gente vai ver? Então, veia e artéria femoral. Aqui o normal, ó, o pubis aqui. E aí, ó, a veia femoral surge uma hérnia, um saquinho herniário do lado da veia. Nessa outra imagem, a mesma coisa, ó, artéria femoral, veia femoral, fez a valsalva, surgiu aqui um saquinho herniário. No final vai ter uns vídeos que ficam mais fácil de vocês verem como que é a dinâmica do exame. Mas é importante a gente ver essa imagem e gravar a imagem. Hérnia da linha alba. Como o próprio nome diz, acontece, né, a estrutura herniada vai acontecer através da linha alba. Então, a linha alba acontece a junção ali das aponeuroses dos músculos retos abdominais. E a linha alba fica ali na região medial. Quando existe, né, uma frouxidão nessa aponeurose, pode herniar então o conteúdo abdominal pela linha alba. Então, se for uma hérnia acima da região umbilical, hérnia epigástrica. Se for abaixo da região umbilical, hérnia hipogástrica. Mas a hérnia epigástrica é mais comum, apesar de também ser um caso, ter um índice baixo de casos, né? Menos de em torno de 5% só dos casos. Então, aqui a imagem, a gente vê os retos abdominais e as aponeuroses, uma fragilidade aqui, aonde acontece a herniação. Da mesma forma, os retos abdominais. Uma fragilidade, acontece a herniação. Nesse caso, a gente vê aqui os retos abdominais, se a gente perceber, eles estão muito mais hiperecóicos do que as outras estruturas.
E aí, se a gente for analisar, né, nas aulas que eu falo de lesões musculares, a parte musculoesquelética, quando o músculo está mais hiperecóico, isso é sinal de atrofia ou de lesão. Então, nesse caso aqui, provavelmente é um paciente obeso, olha como está o panículo adiposo dele muito espesso, ele tem mais panículo do que músculo. Esse músculo provavelmente está aí já atrofiado, flácido. Então acontece aí essa fragilidade. Hérnia umbilical. Ah, também, como o nome diz, a hérnia vai acontecer através do anel umbilical, ali da cicatriz umbilical. E acontece às vezes porque o anel está alargado por fraqueza aponeurótica. Então, normalmente, né, aqui na cicatriz umbilical, tem a aponeurose, e essa aponeurose acontece uma cicatrização nessa região. Mas pode acontecer desse anel ficar alargado, seja, como eu falei, principalmente nas mulheres, porque tem uma distensão do abdômen pela gestação, ou um paciente mais obeso, e aí alarga essa distância entre as aponeuroses, e aí tem uma fraqueza nessa região. O conteúdo pode ser gordura pré-peritoneal, mas também pode ter alça intestinal. Acontece. Pode acontecer em qualquer idade, mas vai aumentando com o passar da idade. E o aumento ele é progressivo de acordo com a pressão abdominal. Quanto maior a pressão, maior o aumento dessa hérnia. Então, como eu falei, aumento na gestação, pacientes obesos, que aí aumenta essa pressão intra-abdominal, facilita a saída desse conteúdo abdominal pelo saco herniário aí umbilical. E, se não tratado, tende a aumentar, porque com certeza o paciente não vai emagrecer ou ter cuidado quanto a isso. A tendência, normalmente, é ir aumentando. Então, aqui também a gente vai ver, ó, na região umbilical, vem, ó, a pele e há uma fragilidade, um defeito aqui nessa região, e aí acontece então a herniação de conteúdo abdominal. Da mesma forma, nessa região, aqui um corte longitudinal, na região cranial e caudal, acontece um defeito e a herniação. Diastase dos retos abdominais. É importante a gente entender que isso não é um tipo de hérnia, tá? Tem aumentado cada vez mais a solicitação de ultrassom para ver essa diastase, como diagnosticar a diastase, ou diástase, diastase, principalmente para fazer cirurgia plástica, né? Abdominoplastia, e até para justificar a cirurgia pelo plano de saúde, mas é importante a gente entender que existem vários tipos de diástase. Então, o normal, como a gente vê aqui, né, são as musculaturas retas abdominais serem próximas, tendo uma pequena distanciamento na região umbilical, até mesmo pela cicatriz umbilical. Mas pode acontecer que essa acontece uma, é o mais comum, né, é uma distância desses músculos na parte medial, mas que ela pode se concentrar só na região superior ou só na região inferior, ou esse distanciamento pode acontecer em todas as junções do músculo reto abdominal. O que acontece? Então, acontece um alargamento da linha alba com aumento da distância entre as bordas mediais do músculo reto abdominais. É um reparo cirúrgico estético, tá? E o diagnóstico? Normalmente as pessoas me perguntam: ah, tem alguma medida? Como que eu vou fazer esse diagnóstico? Então, na literatura, as medidas são um pouco controversas. Na maioria dos casos, eles falam acima de 2 centímetros entre um reto abdominal e outro. Mas você vai ver, você pode ler 3, já vi 1, mas eu vou falar, eu vou mostrar na imagem o que que realmente eu faço. É comum nos recém-nascidos, principalmente afrodescendentes e prematuros,
devido a um hipodesenvolvimento dos músculos, tá? Mas com isso ele vai desenvolvendo e vai voltando a ter uma aparência da parede ali normal. Também comum em gestantes obesos pelo aumento do volume abdominal e acontece, causando esse afastamento dos músculos, tá? Então é comum acontecer isso. Então, aqui nas imagens de ultrassom, o que que a gente vai ver? Então, músculo reto abdominal de um lado, músculo reto abdominal do outro. As linhas mediais, né, as bordas mediais deles, e a gente faz essa medida. Nesse outro aqui de baixo, a gente vê de novo, ó, músculo reto abdominal e distância entre eles. O que que eu normalmente faço? Faço a medida, dou a medida, mas a gente vai avaliar se entre um músculo e outro acontece esse abaulamento, tá? A gente pede o paciente para fazer uma valsalva ou então simplesmente fazer o movimento de levantar ali da massa para a gente poder ver se há esse distanciamento realmente importante, né, para acontecer um abaulamento aqui da linha alba. E aí, se acontece, eu descrevo com abaulamento da linha alba durante Valsalva, para poder realmente mostrar que existe uma diastase importante. Mas, mais uma vez, é importante a gente analisar, ó, a anatomia. A gente vê nesse caso, ó, como está a musculatura, mais hipoecóica, mais escura e espessa. E aqui embaixo, ó, também um pouco hipo, mas com áreas hiper. E mais fina em relação aos outros componentes da parede, tá? Então, muito mais delgado, fininho do que esse que está muito mais espesso, tá? Então, por fraqueza muscular, aí acaba também tendo esse distanciamento. As hérnias incisionais. Como eu falei, é necessário uma cicatriz cirúrgica ou uma cicatriz de uma lesão que perfurou aí essa parede e causou uma fragilidade, ou seja, alguma lesão dos componentes da parede e causou aí uma fragilidade nessa região. Ah, mas tem que ser só em cirurgia? Não, pode ter sido, teve um corte, mas que não chegou a adentrar na cavidade abdominal, mas aconteceu de acometer a musculatura, acometer alguma aponeurose. Tá? Então, isso já causa fragilidade da parede. Pode acontecer tanto nas cirurgias também, mas nos locais de punção laparoscópica, nas ostomias. Então, a paciente, eu peguei um caso de uma paciente que foi fazer uma colectomia por vídeo, aí na região epigástrica, fez uma colocação da punção laparoscópica para botar um foco, e aí depois de um tempo surgiu ali uma hérnia. Só que ela paciente não obesa, então teve uma hérnia bastante volumosa que chegou a herniar um lobo hepático pela hérnia. Então, assim, não teve uma cirurgia rompendo totalmente a musculatura, mas teve ali um ponto de fragilidade que, com o passar do tempo, foi dilatando. É fácil de identificar porque normalmente vai ter uma cicatriz na região ali da hérnia, onde vai ter um abaulamento também da parede. Tá? E palpando, normalmente a gente acha ali um anel herniário, né? Uma área de maior mobilidade da parede. Então, é importante também o exame físico. Então, de novo, aqui mostrando, ó, vem a aponeurose ali da parede, tecido adiposo, pele e simplesmente ocorre que rompe aqui a aponeurose e aí acontece a herniação. Aqui também, ó, tem um defeito entre os retos abdominais e acontece a herniação pelo defeito aqui do reto. A hérnia de Spigel, ou semilunar. É importante entender um pouquinho. Mas, como eu já tinha dito, né, é importante a gente entender a relação aqui das aponeuroses, desses músculos da parede abdominal. Então, a estrutura herniada
ela vai hernear através da linha semilunar, tá? Então, nessa região aqui. A linha arqueada é uma concavidade medial que marca a transição miotendina dos músculos oblíquos internos e transversos, tá? Nessa região aqui, ó. A área de espelho é a camada poliorótica entre a linha semilunar e a borda lateral do músculo retroabdominal. Então, o músculo retroabdominal e a linha semilunar. É uma hérnia rara, então acontece aí 1% dos casos. Normalmente é assintomática, é um achado do exame. E o local mais comum é na entrada dos vasos epigástricos inferiores na linha semilunar. Tá? Então, os vasos, quando eles vão entrar aqui nessa região, toda vez que entra o vaso, acontece que eles acabam distorcendo as fibras e, com isso, forma um ponto de fragilidade. Tá? Então, assim, é raro acontecer, mas acontece. Eu acho que semana retrasada, eu acho, algum de vocês me mandou até um caso pelo Instagram para ver se era o caso realmente de ser uma hérnia de espinha ou não. E era. Então, assim, pode acontecer com cada um, com qualquer um de vocês. É importante ter essa noção. Então, o que que acontece? Ó, nessa região, né, vai acontecer uma herniação e, ó, músculos retroabdominais mediais e entre os músculos oblíquos e transversos, acontece a herniação. Tá? Então, ó, músculo oblíquos aqui, músculo retos abdominais e aconteceu uma herniação. Da mesma forma, ó, músculo reto abdominal, oblíquo externo, herniação. Então, é um achado importante vocês saberem. Normalmente não chega a ganhar grandes volumes porque está cheio de aponeurose, apesar de elas estarem flácidas, né? Mas teria alguma fragilidade. Mas ela é muito mais rígida do que as outras partes da camada do abdômen. Algumas complicações que podem acontecer então com essas hérnias. Elas podem encarcerar, aonde acontece a herniação, mas você não consegue reduzir mais essa hérnia. A gente vai forçar a redução e ela não volta para a cavidade abdominal. Ela pode estrangular aonde ela encarcerou, mas você não conseguiu então reduzir e começou a acontecer um sofrimento vascular. A gordura pré-peritoneal pode estrangular também, tá? O que acontece normalmente no estrangulamento, muitas vezes não é nem e o Doppler ajuda alguma coisa no estrangulamento? Ajuda, mas também assim ele dá um positivo, mas ele pode dar um falso negativo. Então é importante a gente entender o mecanismo desse estrangulamento. Normalmente é por congestão venosa. Acontece a compressão, as artérias continuam pulsando, jogando sangue para essa alça, mas às vezes acabam sendo obliteradas. E aí o sangue não consegue sair dessa região. Então acontece que o sangue vai acumulando com baixo oxigênio e acaba isquemiando, tá? O encarceramento ele pode evoluir também para obstrução. E aí acontece que não consegue ter o trânsito, essas alças vão começar a dilatar, edemaciar, e aí acaba que não tem mais trânsito intestinal nessa região, e aí acontece a obstrução intestinal. E quando eu vou saber que a alça pode estar realmente estrangulada? Normalmente, a gordura vai estar mais hiperecoica, a gordura adjacente aqui à alça, a pré-peritoneal ou do próprio peritônio. Tem um espessamento hiperecoico do saco herniário, então ó, tem a hérnia aqui, as alças, e o saco herniário mais espesso. Tem líquido no interior do saco, ó, entre as alças a gente vai estar vendo líquido, porque está edemaciando, está jogando sangue, soro, né? Cerúmen ali para fora dessas alças que começam a drenar, estão encharcados. Acontece também o espessamento da parede da alça,
Então, ela, a parede da aorta vai poder estar mais espessada, e aí a gente viu também no, na aula de trato gastrointestinal, que eu também vou estar repetindo. E, como eu falei, o Doppler ele tem baixa sensibilidade, porque o fluxo arterial ele está presente e tem pouca avaliação do fluxo venoso, porque esse fluxo também vai estar reduzido. Quando eu jogo um Doppler, ele está bem calibrado, tenho certeza que o Doppler está ajustado, e eu não vejo nenhuma pulsação, nenhum fluxo sanguíneo nesse interior, eu posso dizer que realmente está tendo uma isquemia por falta de circulação sanguínea. Mas se eu vejo um fluxo presente ali, eu vejo um Doppler colorindo, eu não posso dizer que não tem herniação ou estrangulamento, tá? Então é importante ter cuidado com isso. Outros achados que a gente pode ter no exame de parede abdominal é a presença de telas cirúrgicas, pacientes que passaram pelo tratamento cirúrgico de hérnia e aí acabaram tendo que fazer um reforço com a tela cirúrgica. Em alguns casos, a gente pode ver essas telas. É importante entender que, assim, às vezes o médico, na verdade, o paciente solicita o exame porque ele quer ter certeza se o médico colocou ou não tela. Evitem sempre dar essa informação. Por quê? Existem telas que, às vezes, a gente não consegue visualizar, tá? Dependendo do material, às vezes a gente vê, às vezes a gente não vê. Então, caso o paciente pergunte, você fala, normalmente eu falo que depende do material, a gente consegue ver ou não. Se eu não vi, não quer dizer que não tenha, tá? Para você não comprometer também o colega, porque às vezes ele colocou e você está dizendo que não. Então, o material normalmente é polipropileno ou polistireptafluoroetileno. A cirurgia pode ser aberta ou por videolaparoscopia. E no ultrassom, a gente pode ver uma imagem ecogênica, linear ou tortuosa, normalmente tortuosa porque tem uma cicatrização e aí acaba fibrosando, né, ali, acaba causando essa tortuosidade. Pode produzir sombra acústica ou não, seja pelo processo de cicatrização, seja pelo material. E pode também ser visto presença de clipes metálicos de fixação dessa tela, tá? Complicações das telas. Pode ter uma falha no preparo, aí tem uma recidiva dessa hérnia, então a tela não conseguiu ficar fixa e acabou tendo uma fragilidade novamente dessa parede. A tela pode ter uma migração, ela pode migrar pela parede abdominal, pela cavidade abdominal, porque ela não foi bem fixada, então acaba perfurando uma alça, lesionando alguma área. Pode ter uma reação do próprio corpo, como se fosse um corpo estranho, e aí tem uma rejeição dessa tela. Pode ser nessa falha da incorporação da própria tela, ela fica mais frouxa, e aí acaba que não tem a função que ela deveria exercer, né, fazer um aumento de resistência dessa parede não vai acontecer. Pode formar seroma ou hematomas, abscessos e também causar deformidade dos tecidos adjacentes, seja pela uma fixação no local que não deveria, ou seja pela própria fibrose, cicatrização da tela. Tá? Então aqui a gente vê nessas imagens a tela aqui no meio de uma coleção. Tá? Então acabou infectando. Aqui já começando a querer drenar, mas um tecido, um material ecogênico, uma coleção, né, heterogênea com a tela no interior dela. Nessa outra região, a gente tem a musculatura e tem um seroma, né, fluido, né, no meio aqui da região. Aqui tem uma recidiva, a tela aqui. E do lado da tela aconteceu a formação de uma outra hérnia. Os pontos frouxos, a tela deveria estar firme e acabou
tendo uma fragilidade aqui, a hérnia, a tela acabou sendo levada aí com facilidade pelo esforço, né, pela valsalva. A gente vê essa tela movimentando ali, que ela está frouxa, não está com os pontos, não foram feitos adequadamente. Outros achados que a gente pode ver no exame de parede, principalmente no pós-operatório, às vezes eu recebo muito com um paciente de pós-cesárea. Né? O paciente chegou, está drenando pela cicatriz cesárea, você vai avaliar e você vai ver o quê? É uma coleção heterogênea que pode variar de anecoico a multisseptado, dependendo do tempo. Sempre que a gente fala, né, de hematoma, os achados que a gente vai ter no exame vão variar sempre de acordo com o tempo que aconteceu o sangramento. Então, ele pode, tanto se for um quadro muito agudo, ser completamente anecoico. Num subagudo, a gente vai ver um aspecto mais rendilhado, um set de traves, que são as fibrinas, os coágulos se formando. E com o passar do tempo, pode formar esse aspecto aqui de baixo, de novo de anecoico, com um material de fibrina já dissolvido, formando até um aspecto líquido-líquido. Porém, o aspecto é mais circunscrito, a gente consegue delimitar essa região. Ele vai causar um efeito de massa no tecido adjacente, porque aconteceu um acúmulo de líquido ali, que rechaça o restante do tecido, e que não vai ter fluxo, né, o estudo de Doppler. A gente joga o Doppler ali, não pode ter fluxo dentro dessa região, tá? Porque é só líquido. E durante o exame, eu sempre falo que a gente deve fazer uma anamnese, vai ter um quadro de uma história, né, de trauma ou de cirurgia, ou o paciente que tem já uma história de fragilidade capilar ou coagulopatia. Então, assim, eu também já peguei um paciente que sofreu um acidente de bicicleta, ele caiu de bicicleta na rua e depois de 15 dias veio com uma lesão muito grande na face lateral da coxa. Quando a gente foi ver, realmente tinha um baita hematoma, quase 2 litros de hematoma na região, que teve que ser drenado e tal, mas tinha, né, esse histórico de trauma, e muitas vezes o que acontece também, que às vezes ele tem um hematoma mais superficial na pele que você consegue ver, porém esse hematoma muitas vezes pode estar distante da lesão da coleção do hematoma. Outro achado são os abscessos. Também são coleções heterogêneas que podem variar com a evolução do tempo. Porém, diferente do hematoma, ele tem o quê? Eles são mal definidos, que tem um infiltrado do tecido adjacente, tem um borramento desse contorno dele, ele também causa um efeito de massa no tecido adjacente e vai ter, né, um fluxo que pode variar de central, mas também tem o periférico. Esse periférico vai ter tanto na própria lesão quanto no tecido adjacente, que vai estar hipervascularizado, mas ele pode, se ele for um quadro que ele ainda não causou ainda liquefação do material, ele vai ter fluxo em todo ele. À medida que ele vai liquefazendo, ele vai perdendo o Doppler nessa região de líquido. E isso também é importante. No exame físico, na anamnese, tem uma história de infecção, tem sinais flogísticos. Então, é importante a gente também fazer esse cuidado aí no, na hora de fazer o exame do paciente. Outros achados que a gente pode ter são nodulações na própria parede. O mais comum são os lipomas. O paciente foi, palpou, achou um nódulo. Aí, quando você vai ver, tem um lipoma. Qual o aspecto do lipoma? Normalmente ele é hiperecóico, né, com contorno bem definido, circunscrito, mas ele pode variar, às vezes ser mais hipo, não necessariamente tem que ser todos hiperecóicos. Mas também pode ter, né, cisto dermoide, um endometrioma, alterações vasculares, como hemangiomas, varizes, ou até mesmo tumores malignos, como melanomas, o dermatofibrosarcoma, a metástases. E aí, o que que vai me ajudar a dizer o que que pode ser?
Claro, o aspecto ultrassonográfico, então, ah, é uma varize, é um hemangioma, eu vou ver fluxo nessa lesão, mas, ah, é um hemangioma, desculpa, é um endometrioma, é um melanoma, eu vou ter aí um histórico desse paciente que vai me ajudar aí a pensar no diagnóstico. E aí, aproveitando, então, depois da aula, para a gente poder concluir, eu vou passar aqui um videozinho para quero que vocês analisem e me digam aí qual é a hérnia. Eu vou botar o vídeo. Ó, vamos lá. Deixa eu botar o vídeo para vocês. E aproveitando, eu quero agradecer ao meu residente, Ramos, que cedeu aí a hérnia dele para poder fazer o exame e as imagens para vocês. Ó, mais uma vez. Então, ó, alguns vasos e algo surge aqui, ó, no meio. Passar para uma outra imagem da mesma hérnia. Ó, de novo. Fez Valsalva. Mais uma vez. Pode falar, Igor. Ele cedeu os direitos para mim. Vou botar a imagem dele na aula. Ó, de novo. Ó, vai fazer lá o salvo. Ó, e a gente vê o conteúdo de alça ali, ó. Valsalva. Viu como que ela surge? Então, ó, a maioria disse que são hérnia inguinal direta. Alguns pensaram na indireta. Ainda bem que ninguém respondeu, não sei. Mas vamos lá. Vamos ver na próxima imagem. Ó, essa aqui também é a mesma, é do mesmo paciente, do Ramos aí, ó. De repouso. Então a gente não vê essa R aqui nessa região. Eu sei que a imagem ficou um pouco borrada, mas foi pela surpresa que ele teve. E quando faz a Valsalva, surge então essa imagem aqui de hérnia. Na próxima. Ó. O que que acontece aqui? Então a gente vê, ó, os vasos ilíacos, vasos epigástricos e o pubis. A hérnia, então, ela está medial aos vasos epigástricos. Então, qual seria o tipo de hérnia? Quem lembra aí? Hérnia. Vamos voltar lá. Ó. Os vasos epigástricos estão o quê? Laterais da hérnia medial. Então, ó, hérnia direta. Foi, ó. Hérnia medial aos vasos epigástricos. Hérnia direta. Beleza? Espero que você tenha acertado. Espero que não tenha gostado da aula e fica por aqui. Para quem ainda não segue lá o Instagram é do DR. Deixa eu ver se eu abri o chat aqui.
Vou botar aqui no chat. Rafael Dani. Esse é o meu. E eu vou botar também o do Capidinho. Aonde tem lá os cursos, vai estar também dizendo sobre alguns eventos, do webinários. Tem o canal também do webinário, lá onde eu vou estar postando essas aulas. E também alguns materiais. Para quem ainda não acessou lá o site do Capidinho, tem lá um caderno de laudos comum, normais, né, das máscaras de laudo. Eu deixei disponibilizado lá no site, na parte de cursos, pode entrar. Também tem uma tabela para quem faz a parte obstétrica, tem tabela de pesos, principalmente a parte de Doppler, que facilita bastante no dia a dia do exame. Alguma dúvida? Quem está no YouTube também pode usar aí o chat para poder fazer perguntas. Eu vou estar respondendo nesse momento. Obrigado aí por vocês estarem juntos aí em mais uma aula. Quem ainda não entrou lá no YouTube, entre lá no canal, curta, compartilhe, se inscreve.